Porque eu sei que o doutor Miguel Salles quer defender os bombeiros e não estão querendo deixar. Eu vou estar aqui, eu vou ficar aqui. Eu vou ficar e nós estamos aqui em nome do doutor Miguel Salles, vamos ficar aqui. A senhora trabalha com o doutor Miguel Salles? Não trabalho. Esse adesivo que eu consegui para ele. Para representar ele. Não complica, não. Não complica. Não, eu quero representar o doutor Miguel Salles. Ele não está aqui, mas a população de Camelo está aqui.